Hoje, 27 de novembro de 2019, estamos entrevistando pelo programa de História Oral do TRT 18 o juiz do trabalho Euvan Domingos Prego, titular da 12ª Vara do Trabalho de Goiânia. Boa tarde, doutor Boa Euvan. tarde, Ana. Doutor Euvan, em que data e local o senhor nasceu? Eu nasci em 26 de agosto de 1965. Então, hoje eu tenho 54 anos. Sou natural de Firminópolis, que é uma cidade aqui do interior do estado de Goiás, cerca de 110 quilômetros de Goiânia. Uma cidade pequena e essencialmente rural. Qual a origem da sua família? Seus pais são oriundos de qual estado? Os meus pais são também goianos. Meu pai é nascido em Pires do Rio e minha mãe nasceu em Catalão. Eles são todos. Minha família tem raízes em Goiás há muitos anos. Qual a atividade econômica de seus pais? A minha mãe, todos os dois aposentados, mas minha mãe foi professora estadual, do ensino médio, primeiro em Firminópolis, depois em Aparecida de Goiânia. E meu pai teve muitas atividades. Atividades na indústria do pai dele, depois que essa indústria desapareceu, teve várias atividades. Por fim, aposentou-se como motorista. Você tem irmãos? Eu sou o segundo de uma família de quatro homens. Então, eu tenho três irmãos e eu sou o segundo. E o meu grande companheiro foi o meu irmão mais velho, porque os outros vieram muitos anos depois de mim, 18 e 16 anos depois. Quando criança, adolescente, o que aspirava ser ao tornar-se adulto? Eu queria ser cientista. Eu gostava muito de ler e gostava de ir na biblioteca do colégio, da minha cidade, e pegava livros sobre experimentos de ciência. E fazia experimentos com um amigo meu de infância e eu achava que seria cientista. Quando criança, não sei, até os 10, 12 anos. Depois eu pensei em ser médico. Por fim, eu fiz direito e sou juiz do trabalho. Em qual faculdade se formou? E ao deixar a faculdade, o que tinha em mente para o seu futuro profissional? Eu fiz a faculdade de Direito na Universidade Federal de Goiás. Eu me formei em 1986, com colação de grau em 1987. E era muito novo. Eu me formei com 21 anos. E eu acredito que eu não tinha maturidade para projetar um futuro. Eu tinha aspirações vagas. Eu queria ser juiz. Mas era uma aspiração vaga e não muito direcionada. Então, a princípio, eu saí com o horizonte ainda não muito definido, mas querendo lá no fundo a magistratura. Você teve experiências profissionais antes de ingressar no serviço público? Eu tive uma pequena experiência na advocacia, porque assim que formei, um colega de turma resolveu abrir um escritório de advocacia e me convidou. Então eu trabalhei junto com esse colega durante pouco tempo. E tive a felicidade de trabalhar junto com ele, com outro colega que hoje também está na magistratura, mas o juiz federal, ele é o de Almeida Silva Júnior. Então, trabalhamos juntos por cerca de um ano na advocacia. Doutor Elvan, em que ano se deu o ingresso seu na magistratura e por que a trabalhista? Eu ingressei na magistratura em outubro de 1997, em concurso realizado aqui no Tribunal da 18ª Região. Mas minha história com a região, com o tribunal, começa em 1988,
eu ingressei para o concurso público no cargo de oficial de justiça avaliador. Então, eu ingressei na justiça do trabalho e me identifiquei. E fui servidor durante muitos anos. E a opção natural, dentro dessa evolução e dentro dessa busca de uma carreira, era a magistratura do trabalho. Foi a escolha natural dentro das circunstâncias da minha vida, né? Enquanto oficial de justiça, né, que foi o cargo que primeiramente se ocupou na justiça trabalhista, pela 10ª região, quais foram as dificuldades enfrentadas no desempenho das diligências, uma vez que o TRT da 10ª região abrangia todo o Centro-Oeste? Quando eu ingressei, realmente não havia a 18ª região. O estado de Goiás era vinculado à 10ª região, que abarcava também o Distrito Federal, Tocantins. Mas eu fiz o concurso público para oficial de justiça para a minha lotação no Fórum Trabalhista de Goiânia. Então, eu sempre trabalhei em Goiânia, na Central de Mandados da capital. Bom, nós estamos falando de mais de 30 anos atrás, e naturalmente as condições eram outras, da cidade, da sociedade, da justiça do trabalho. Quais foram as dificuldades? A primeira é que eu nem tinha carro. Então eu cumpri, durante muito tempo, mandados indo de ônibus para os locais. E depois adquiri um carro. E a dificuldade é que hoje a modernidade é tanta que as pessoas não se dão conta. Mas não havia sistema de GPS, mapas no celular, e a cidade já era uma cidade grande. Então eu tinha que, antes de sair nas minhas diligências, estudar um mapa da região onde eu ia. E a prefeitura, o município de Goiânia, editou um livro de cerca de 150, 200 páginas, que era um mapa de Goiânia em detalhes bem, bem minuciosos. Então, eu tinha que carregar esse mapa comigo, estudá-lo antes de tomar o meu ônibus ou de pegar o carro, e ir para as diligências em locais que, realmente, de outra forma, eu não saberia como ir. Hoje, com GPS, mapas e aplicativos de geonavegação, né, essa atividade é muito mais fácil. Mas imagine isso há 30 anos, você tendo que tomar um, dois, três ônibus para ir em uma localidade distante, e depois também, quando adquirir o carro, de fazer isso, aprendendo a navegar usando um mapa em papel. Doutor Elvan, se recorda quem foram os articuladores para a criação do Tribunal de Goiás? Eu, como eu disse, eu me formei muito novo e ingressei na Justiça do Trabalho também muito novo. Então, além disso, eu cumpria a minha função sempre externamente. Eu não acompanhava as gestões administrativas ou as deliberações das autoridades, dos magistrados da região na época. Mas eu acompanhei à distância, vamos dizer assim, né? E, naturalmente, foi recebido com alegria por nós, servidores da 10ª região, a criação de um tribunal que ia atender o nosso Estado, que ia ser sediado na nossa capital e que ia ter um corpo de servidores e um corpo de juízes próprio. Né? Porque, sendo a 10ª região, os juízes que não eram fixos se deslocavam a grandes distâncias e havia dificuldade também de pessoal. Né? Então, foi uma alegria, uma satisfação, mas eu acompanhei isso mais à distância, por esses dois fatores, a natureza do meu trabalho e a minha juventude, que me fazia dar atenção a outras coisas. Né? Antigamente, o Tribunal da 10ª Região abrangia toda a região Centro-Oeste, por isso não conseguia atender todo o interior. Na sua opinião, a criação do Tribunal em Goiás foi um diferencial para a interiorização e expansão da Justiça do Trabalho? Esse movimento, após a Constituição de 88, de criação de vários tribunais do trabalho, é fundamental, porque o acesso do jurisdicionado era virtualmente impossível em certas situações. O tribunal, quando eu ingressei, o tribunal da 10ª região tinha a sede em Brasília.
Então, a advocacia tinha grandes dificuldades para acessar o próprio tribunal. E o jurisdicionado, o trabalhador ou o empregador também tinham grandes dificuldades. As distâncias eram grandes, o número de órgãos era insuficiente. Então, a interiorização, com a criação do tribunal, foi um grande serviço à sociedade para dar acesso à prestação da justiça. E a gente vê que essa situação ainda se repete em alguns tribunais que hoje ainda são muito grandes, exemplificando o Pará, o Amazonas, que ainda tem a mesma dificuldade que nós vivemos há anos atrás. Então, a interiorização, a criação de tribunais de jurisdição estadual, ou até, em alguns casos, até menores do que a de um estado, é sempre uma medida que ajuda e fortalece a justiça, o acesso à prestação jurisdicional e, de certa forma, o Estado, o próprio Estado de Direito. Doutor Elvan, você foi por alguns anos assessor do gabinete da desembargadora Ialba, falecida repentinamente em 2008. Gostaria que você falasse um pouco sobre a personalidade da magistrada, quem era e como era a desembargadora. Como era trabalhar ao seu lado? Eu tive a alegria, o privilégio de ser assessor da desembargadora Ialba dos anos 94 até a minha aprovação no concurso público para juiz em 97. E eu tenho uma imensa gratidão a ela e vou fazer referência também ao juiz, ao desembargador classista, Josias Macedo Xavier. Eu fui oficial de justiça pela 10ª região. Depois, com a instalação da 18ª região, eu fiz opção, porque já trabalhava em Goiânia, fiz opção para permanecer no tribunal, fui oficial de justiça e passei a trabalhar como assistente no gabinete do juiz classista, nós não usávamos a expressão desembargador na época, o juiz de tribunal, o Josias Macedo Xavier. Aprendi muito no gabinete dele. E tenho, assim, muita gratidão por ele, porque quando o doutor Ialba teve vaga no seu gabinete na função de assessor, Dr. Josias me indicou sem eu saber. Ele não me contou nada, não me disse nada, me indicou para a doutora Ialba, fez muitas boas referências a mim. Aí eu tive a oportunidade, ela me chamou ao seu gabinete e ela me fez tivemos uma conversa, uma entrevista, e ela me deu a oportunidade de trabalhar com ela. A doutora Ialba tinha uma personalidade forte, ela é uma pessoa muito determinada, e eu acho que o traço que eu mais destaco dela é que ela era uma pessoa generosa. Ela, na medida do possível, no seu gabinete, ela abria oportunidades. Ela incentivava o crescimento e incentivava o estudo. Então, a característica assim, que eu guardo de mais valioso dela, na minha convivência, né, no meu modo de vê-la, é de uma pessoa simples e muito generosa. Não é à toa que o gabinete dela era formadores de juízes, né? Eu tenho a impressão que de lá saíram 4 juízes e um procurador do trabalho e vários servidores de alta capacidade que continuam prestando serviço ao nosso tribunal. Em que ano deu o seu ingresso na magistratura? Eu já falei, eu ingressei em 1997. Eu tive a felicidade de, quando eu resolvi fazer o concurso público para juiz, porque eu gostava muito de ser assessor da doutora Ialba, e eu tinha uma convivência ótima com os servidores da equipe. Mas quando eu resolvi fazer o concurso, eu tive a felicidade que o primeiro concurso que eu tive notícia foi exatamente o da 18ª região. E eu fiz esse meu único concurso, tive a bênção, né, de ser aprovado no meu primeiro concurso, e ingressei em 1997. A gestão, então, era do desembargador Platon Filho, né, Platon Teixeira de Azevedo Filho. E eu tenho a curiosidade e a felicidade de que o juiz Platon Filho me deu posse em 1988 como servidor e me deu posse em 1997 como juiz. Você se espelhou em alguém? Para a magistratura,
Não, eu não tive um espelho em uma pessoa em particular, não. Mas eu tive aspiração de ser juiz, porque eu via nessa função, nessa atividade, algo de bom que eu podia fazer, né? Não só para um aspecto pessoal, de realização socioeconômica, mas também como uma atividade que é essencialmente uma atividade que tem a oportunidade de fazer o bem, através da justiça, né? Então, quando eu penso nisso, eu acho que eu não tive um modelo, mas eu tive uma aspiração de ser aquilo que o cargo possibilita, né? Que ele abre essa oportunidade. E como foi enfrentar esse novo desafio, a magistratura? Eu tenho eu sempre gosto de falar isso. Eu fui, como servidor, eu tive uma longa experiência no tribunal. Foram 9 anos, na 10ª região, depois 18ª região, uma experiência como servidor. Mas eu nunca fui um servidor de vara do trabalho, na época, juntas de conciliação e julgamento. Então, a própria a maior dificuldade foi passar o conhecimento teórico e de outras áreas para a vivência na junta de conciliação e julgamento. Ou seja, lidar com partes, lidar com os advogados, ter o dia a dia de audiência, que eram algo que eu não tinha experiência. Eu faço até a seguinte brincadeira. Na época em que eu me formei, não havia a necessidade de fazer audiências trabalhistas para estágio, para relatórios finais ou trabalhos de conclusão de curso. Então, eu assisti audiências nos outros, né, na Justiça Federal e Justiça Estadual. E eu nunca assisti uma audiência trabalhista. E como não trabalhei em vara, também nunca participei de uma audiência trabalhista. Então, eu brinco que a primeira audiência que eu assisti foi a que eu presidi. Então, foi a dificuldade de adaptação de essa nova realidade, mas eu queria destacar uma coisa. Eu tive a felicidade de ter ajuda dos meus colegas servidores. Eu fui servidor, então conhecia muitos, todos os servidores. Todos não, mas muitos, né? E primeiro secretário de audiência com quem eu trabalhei, já falecido, lamentavelmente, Chicão. Ele era uma pessoa muito adorável, muito Testativo. e ele me ajudava muito, coisas assim do dia a dia, do traquejo de audiência que eu não sabia. E ele já era um senhor de mais de 50 anos, muitos anos de atividade. Então ele me dava aquela dica sutil, né, respeitando a minha posição, respeitando a minha condição de juiz. Ele me dava aquele lembrete: doutor, faltou isso. Doutor, você tem que fazer aquilo. Então, nas primeiras audiências, eu fui muito assessorado pelo Chicão, que eu falo, né, o secretário de audiência, e eu também tive a felicidade de começar como juiz na 5ª Junta de Conciliação e Julgamento, que a titular era a doutora Lígia Conceição Pires, já falecida, mas que também foi muito generosa e muito conselheira nos meus primeiros anos. Então, a dificuldade foi de adaptação, mas eu tive muito apoio e conseguir naturalmente suplantar a dificuldade de transportar o conhecimento teórico para a vivência. Doutor Elvan, quais as varas que você atuou aqui na 18ª região? Eu tive um período de praticamente 9 anos como juiz substituto. Eu atuei muito tempo na 5ª Junta de Conciliação e Julgamento, e depois também a maior parte do tempo na 9ª Junta de Conciliação e Julgamento, e na 1ª Junta de Conciliação e Julgamento de Aparecida de Goiânia, que depois se transformaram, né, nas varas do trabalho com a extinção da representação classista. Então, eu atuei muito em Goiânia e em Aparecida de Goiânia. E tive, por opção, já que o tribunal permitia isso, pouca atuação no interior. Eu preferia, por questões familiares, não viajar. E como eu tive essa condição, eu atuei muito em Goiânia, principalmente nessas 3 varas que eu falei. Doutor Elvan, o TRT de Goiás é um dos mais jovens do Brasil e, por alguns anos, foi considerado um dos melhores do país, servindo até de modelo para outros regionais. Observando toda essa estrutura de hoje,
como pioneiro, esperava que o TRT crescesse tanto? Eu gostaria primeiro até fazer uma, se me permite, uma pequena retificação aí, porque o Tribunal do TRT de Goiás, da 18ª Região, continua sendo modelo. É só recordar que na edição deste ano, o CNJ premiou o nosso tribunal com selo ouro, né? E apenas 7 tribunais do trabalho foram agraciados com essa premiação, ou seja, nós continuamos sendo e tentando ser, nos esforçando para ser, tribunal de boa qualidade de prestação jurisdicional. Quando eu ingressei no serviço público, na Justiça do Trabalho, então na 10ª Região, Goiânia tinha 4 varas. Mas pouquíssimas cidades no interior. Você se recorda quais as varas? Eram Anápolis, Primeira e segunda Goiânia. Primeiro, eram 4 em Goiânia, né? Estamos dando 2 em Anápolis, e mais 3 outras cidades. Eu realmente não me lembro de todas, não. Mas era um tribunal de estrutura muito pequena, e principalmente naquela época, e mesmo nos primeiros anos de sua instalação, nos primeiros anos de sua instalação, havia muita dificuldade estrutural, ou seja, o quadro de servidores ainda não era todo concursado, profissionalizado, no sentido de formação específica para atuação na Justiça do Trabalho. Nós contávamos muito com servidores comissionados, servidores requisitados, e que vinham de outra experiência, naturalmente não tinham a formação que pessoal qualificado e concursado para a Justiça do Trabalho. Então havia essa dificuldade, principalmente as distâncias eram muito grandes e a estrutura material também era menor. Então realmente ver a trajetória cumprida pelo tribunal e principalmente pela excelência que ele foi alcançando realmente é uma experiência que foi e é gratificante. Excelência, a Justiça do Trabalho é a justiça mais célere e a de mais fácil acesso também. A que se deve a isso? A Justiça do Trabalho tem muitos defeitos e muitas virtudes. Tem se aperfeiçoado muito, mas ela tem uma marca de nascimento, que é a preocupação social. Ela é uma justiça que nasceu para a solução dos conflitos sociais. Então, apesar de seus defeitos e também graças às suas virtudes, ela focou sempre a solução dos problemas sociais. Há uma sensibilidade do magistrado, do servidor e da instituição para a matéria-prima nós lidamos, que são conflitos de ordem social. E então, essa mentalidade, essa marca de nascimento, benéfica, bendita, né, que é a preocupação social, faz com que nós todos da Justiça do Trabalho busquemos essa prestação jurisdicional, busquemos dar solução a esses conflitos. E como isso se impregnou no nosso nascimento, principalmente no tribunal da 18ª Região, se impregnou nesse caráter, né, da instituição, isso é o que justifica ou explica a nossa preocupação com a celeridade e com a redução de prazos. E também no espírito da Justiça do Trabalho, lamentavelmente hoje está se perdendo um pouco, havia a concepção de uma simplicidade de procedimentos. Nós tínhamos um procedimento e um processo que inspiraram depois o processo civil, a justiça comum, estadual, federal, a incorporarem certas práticas e certos institutos do procedimento e do processo de trabalho. Então, a simplicidade também de procedimento era algo que favorecia a advocacia, favorecia o acesso das partes. Então, algo que era da nossa origem, que lamentavelmente nós estamos perdendo um pouco, pela complexidade das causas que estão chegando, pela formação, às vezes, civilista que as novas gerações estão tendo. Então, eu acho que é preciso lembrar essa nossa, que eu chamei de marca de origem, ou marca de nascimento, né? Que é a preocupação da justiça social
e buscar aquilo que há de melhor na justiça do trabalho, simplicidade, né, a busca da celeridade, a consideração das desigualdades inerentes entre as partes no processo trabalhista, né, que é diferente da situação da jurisdição comum. Então, eu acredito que é por essas questões que nós somos a justiça mais célebre, e também é por isso que nós temos que cuidar para não perdermos essa característica. A Justiça do Trabalho completou, em maio de 2019, 79 anos de história. Como o senhor avalia o judiciário trabalhista hoje? A estigmatização da justiça, a reforma trabalhista, entre outros. A justiça do trabalho, ela é naturalmente, como toda instituição social, ela é dinâmica. As características da nossa instituição mudaram com o tempo. Nós éramos, a princípio, a justiça do trabalho nem era ramo do judiciário, né? E depois foi incorporada ao judiciário. E é lógico que haja uma trajetória. Como a própria sociedade se mudou e alcançou outras condições, a justiça do trabalho também tem que estar atualizada com o seu tempo. Então, a visão, às vezes, estigmatizada da justiça do trabalho como a justiça excessivamente protetiva, como aquela em que as partes são tratadas com demasiada desigualdade, favorecendo uma e prejudicando a outra, isso era uma visão que talvez se justificasse há muitos anos atrás, décadas atrás. Mas a mudança social também se refletiu na mudança da instituição. E eu penso que o perfil médio do magistrado trabalhista e, por isso, o perfil da própria Justiça do Trabalho é um perfil mediano, não, que busca o equilíbrio, a equidistância, o tratamento isonômico das partes, mas sem esquecer que protetiva é a lei. O juiz do trabalho em si não tem que encarnar um espírito de proteção, ele tem que fazer cumprir a lei, que ela sim. Ela preserva uma parte de uma relação desigual, né? Mas sempre sem perder o olho, sem perder a visão de uma conduta distante, equilibrada, isonômica e imparcial. Eu acho que esse é o perfil de hoje. Então, nós temos que suplantar essa visão estereotipada e antiquada da justiça do trabalho e compreender que ela não é mais o que talvez tenha sido há muitos e muitos anos. Você acha que a justiça do trabalho é importante? Nesse debate sobre a extinção da justiça do trabalho ou não, que eu acredito que essa pergunta tem esse foco, eu sempre digo o seguinte: a justiça do trabalho em si, ela não é o importante. O importante é a jurisdição trabalhista. Quem vai exercer a jurisdição trabalhista? Nós temos que preservar a jurisdição trabalhista, ou seja, que haja sempre um órgão competente, que haja sempre um órgão imparcial e um órgão capaz de dar resposta social. Se ele se chamar Justiça do Trabalho ou se chamar Justiça Federal, a mim, pessoalmente, não me importa. O que importa é que o espírito de uma jurisdição trabalhista persista, que é uma justiça que continue olhando os conflitos sociais, que continue preservando pela não exploração de uma parte da relação econômica de uma sobre a outra. Se esse espírito se for preservado, a jurisdição do trabalho for preservada, a justiça do trabalho pode ter qualquer nome. O importante é que nossa alma continue existindo. Excelência, antes da reforma, já existia uma discussão da extinção da justiça do trabalho. E agora, de fato, acredita-se que as opiniões sobre a extinção podem perdurar? Eu acredito, como eu disse, que o importante é a jurisdição trabalhista, né? Ou seja, que haja a especialização para atender as demandas de natureza trabalhista. Mas eu acredito que a justiça do trabalho deve ser preservada, deve ser mantida, porque continua sendo um ramo do judiciário que tem uma estrutura pronta, que tem uma estrutura grande, principalmente que tem uma estrutura acessível. Não se pode nunca diminuir o acesso do cidadão ao judiciário. Então, a Justiça do Trabalho cumpre esse papel, né, de estar
praticamente todo, de atender todos os municípios do Brasil, mesmo quando não haja uma sede da Justiça do Trabalho, uma vara do trabalho, ela, a jurisdição dela alcança todos os municípios. Então, qualquer movimento que seja no sentido de diminuir essa estrutura, de diminuir o acesso, isso tem que ser repudiado. Agora, mantendo a estrutura da Justiça do Trabalho com aperfeiçoamentos é o que nós todos queremos. Eficiência, economia, prestação jurisdicional cada vez mais eficiente e célere. Isso é o que nós temos que buscar, pela eficiência e aperfeiçoamento das instituições, nunca pela diminuição ou completa extinção delas, que isso não promove nunca o progresso social do país. Você teme o fim da Justiça do Trabalho? Como eu disse, eu não temo o fim da Justiça do Trabalho, porque o que nós temos que lutar é pela jurisdição trabalhista. Havendo quem, quem exercite a jurisdição, quem esteja pronto a atender as demandas e continuar atendendo de forma célere, realmente não importa tanto. Mas eu acredito ainda que a melhor solução, e o que eu penso que é o mais sensato, que vai prevalecer nas casas legislativas que têm que tratar disso, é a preservação e aprimoramento da Justiça do Trabalho. Porque o aperfeiçoamento sempre é possível. Né? Isso nós não podemos negar. Sobre essa questão da punição em si, na qual o trabalhador que perde a ação é obrigado a pagar os honorários advocatícios, o senhor acredita que isso é um dos fatores que faz gerar a redução dos processos? Essa é uma questão delicada e polêmica, e não há uniformidade e não há um consenso sobre essa matéria, essa questão, porque há os que acreditam que o pagamento de honorários é algo que deveria sempre ter existido e há aqueles que acham que não, que o trabalhador que move uma ação e perde, tem um julgamento de improcedência, ter que pagar, isso inibe o seu acesso à justiça. Eu sou da posição daqueles que entendem que os honorários são devidos. Porque nós temos que ver o seguinte, o acesso à justiça, a busca de uma solução de um conflito, tem que ser feito dentro da realidade e da responsabilidade. Então, se um trabalhador traz uma demanda que é real e que é legítima, lógico, isso deve ser sempre acessível. Mas aquele que age sem cuidado e sem responsabilidade não tem o direito de causar dano a outra pessoa. Então, se eu entro com ação e, naturalmente, a outra parte terá gastos com advogados, gastos com a sua defesa, não é justo que eu, não tendo razão, né, tendo reconhecido que eu ingressei com a ação sem ter razão, faça o outro ter um prejuízo. Então, o pagamento dos honorários é o pagamento da despesa que eu gerei a essa pessoa. Então, isso traz uma responsabilidade. E havia, sim, nós temos que reconhecer, muitas distorções nas demandas trabalhistas. Havia um descuido. A advocacia trabalhista foi descuidada e alguns, felizmente não muitos, foram irresponsáveis, criando demandas que eram absurdos, que eram distorções. Então, o ônus, o encargo de pagar honorários, freou, eu acho que isso é bem-vindo para a instituição Justiça do Trabalho, freou as demandas irresponsáveis, as demandas feitas sem razão ou de forma muito descuidada. Então, eu entendo que os honorários advocáticos, primeiro, é um profissional que tem que ser remunerado. Segundo, não é justo causar prejuízo a uma parte que paga os honorários do advogado e tem razão no processo. Apesar de ter razão, ele é uma parte prejudicada. Então, eu acredito que essa medida veio trazer um equilíbrio. E eu penso que o trabalhador ainda tem o seguinte, os honorários ao advogado da parte contrária não são automaticamente devidos. Se a parte é beneficiada da justiça gratuita, e não tem recursos naquela ação, ou não tem recursos outros, na verdade, a exigibilidade dos honorários vai ficar suspensa. E talvez nunca se concretize esse crédito para outra parte. Então, ainda há a preservação de uma certa situação que o trabalhador não vai ter esse encargo.
Mas o que eu chamo a atenção novamente, eu entendo que houve sim uma redução das demandas trabalhistas por esse motivo, mas a redução certa, que foi a redução da demanda feita sem razão ou até mesmo de forma irresponsável. Excelência, você tem uma longa experiência, né, em diversos cargos aqui na Justiça do Trabalho, né? A exemplo de oficial de justiça, assistente, assessor de desembargador e hoje magistrado conceituado. A partir de suas experiências, você acredita que a Justiça do Trabalho está mudando de perfil? Nós passamos a receber aqui algo que me marcou muito. Nós passamos a receber como demandante, como autor de ações, os mutilados, os feridos, os doentes, porque nós passamos a ter a competência para julgar as causas de acidente no trabalho. Então, isso também repercutiu muito na, vamos dizer assim, um aprofundamento da nossa preocupação social. Porque o que antes nós nos preocupávamos nas relações de trabalho, no pagamento de direitos, tais como horas extras, adicionais, gratificações, nós passamos a também lidar com situações de vida e, infelizmente, até situações de morte. Nós também começamos a receber as viúvas, os viúvos, os órfãos de trabalhadores como autores de ações na Justiça do Trabalho. Então foi uma mudança assim de cenário que me marcou muito. Então aquilo que já era uma preocupação social para todo magistrado, todo servidor, passou também a ter esse lado que eu considero assim o mais delicado e dramático, lidar com essas situações, né, de receber uma pessoa mutilada, uma pessoa doente, uma pessoa desfigurada, uma viúva, um órfão. Por causa de acidentes de trabalho, doenças do trabalho, é algo que aumentou mais, vamos dizer assim, para todos nós que aqui laboramos, que aqui, né, temos a nossa vida profissional, aumentou mais essa consciência de dever de ajudar a melhoria nessas situações sociais. Então, nessa trajetória toda que eu tive de servidor, depois como juiz, isso foi o mais marcante e o que realmente acho que determina até uma mudança do perfil da Justiça do Trabalho para essas situações de maior delicadeza e maior dano humano, né? Dano realmente à integridade física, à integridade moral, à integridade do ser humano. Então, essa também foi a maior mudança no perfil da Justiça do Trabalho. Quando acolheu essas causas, isso ainda acentuou mais a nossa preocupação, o nosso cuidado com essas questões de ordem social e causas delicadas como essas, né? Doutor Elvan, como enfrentar os novos desafios ocasionados pelo esvaziamento do nosso quadro de pessoal, decorrente do alto índice de aposentadorias e diante do projeto de lei de diretrizes orçamentárias enviado ao Congresso Nacional pelo presidente Jair Bolsonaro, no qual não prevê a realização de concursos públicos? Bom, nós estamos a instituição Justiça do Trabalho está imersa em uma crise do Estado. Né? O Estado brasileiro, nas suas mais diversas, né, esferas, é um Estado que não detém recursos para atender todas as demandas da sociedade. Então, nós vivemos um quadro de redução orçamentária, agora também não realização de concursos públicos, e ao mesmo tempo ocorreu uma reforma previdenciária que incentivou os trabalhadores do nosso tribunal, os servidores e magistrados, que estavam em condições de aposentar, de apressar essa aposentadoria, e o quadro de servidores e de magistrados tende a reduzir drasticamente. Como nós vamos enfrentar isso? Eu entendo que isso é um dos maiores desafios recentes do tribunal. Um tribunal que está estruturado, mas que agora perde muito do seu capital humano.
nós vamos ter que ser criativos. Nós temos que apostar e formar cada vez mais os nossos servidores, os nossos magistrados, a serem capazes de múltiplas atividades, de realizar mais com maior eficiência e, se possível, sem maior desgaste. Eu lembro, por exemplo, que nós tínhamos, há décadas, né, passadas, quando o processo ainda era o processo no meio físico, no papel, nós tínhamos um servidor exclusivamente na vara para passar toda a sua jornada juntando petições e documentos. Né? Ou seja, juntando papel, carimbando, numerando, rubricando. Então, era um trabalhador de uma só tarefa. Esse tipo de servidor não tem como existir na Justiça do Trabalho, no processo eletrônico e na sua atual crise de pessoal. Os servidores, e os, né, dentro da sua capacidade, dentro da sua formação, têm que ser capazes de fazer múltiplas tarefas dentro da vara. Não é possível mais ter um servidor com uma tarefa, com uma especialidade dentro da vara do trabalho. Eu vou falar apenas da vara do trabalho, porque eu não tenho a vivência administrativa, né, dos setores, das áreas administrativas. Mas na vara, nós temos que apostar na capacitação do servidor para que ele possa fazer mais tarefas, diversificar, mas eu espero muito, e pelo menos na minha unidade judicial, eu espero muito que essa diversificação de atividades, essa capacitação maior, não implique sobrecarga e principalmente adoecimento para os nossos trabalhadores, né, do serviço da Justiça do Trabalho. E outras soluções criativas terão que ser na estrutura dos órgãos. A fusão, a diminuição, a centralização de algumas atividades talvez sejam necessárias, como, por exemplo, a centralização da área do setor de cálculos trouxe uma solução, um avanço muito grande em relação à época que nós tínhamos um calculista em cada vara. Então, hoje, uma central de cálculos na capital atende todas as varas. Talvez, no futuro, nós tenhamos que pensar em centralização para outras tarefas que hoje estão nas varas. Não sei. Tudo isso demanda estudo, que vai, primeiro, ver o aspecto prático, mas não pode perder de vista o aspecto humano dessas mudanças que nós vamos ter que passar. Excelência. O mercado já sente a chamada quarta revolução industrial, termo usado por especialistas para referência à chegada de novas tecnologias, como a inteligência artificial, automação industrial e a impressão 3D, entre outras. A questão é que a chegada desta onda está mudando a forma como as nações vivem e trabalham, vivem e trabalham. Como o senhor avalia o impacto de tecnologias no mundo do trabalho? Há uma característica do ser humano que eu acho que nós temos que recordar que nós temos essa condição. É a incrível adaptabilidade do ser humano. As mudanças do mundo físico, né, pelo qual passou a humanidade, e agora a própria sociedade humana está se transformando. Vem se transformando sempre. Mas agora nós estamos vivendo uma época de aceleração e de mudança muito grande de paradigma. O trabalho deixa de ser feito num lugar ou ser feito concretamente, na produção de uma coisa concreta, às vezes para se tornar algo feito imaterialmente. Então, o trabalho tem que ser diversificado, mas o ser humano é muito adaptável. A sociedade tem que se adaptar. Ela nunca tem que resistir. A resistência à mudança, ela impede a adaptação e impede a encontrar soluções. É inevitável, são inevitáveis certas coisas. Eu disse, por exemplo, agora há pouco, do servidor que tinha a tarefa de juntar peças, né, petições, documentos, numerar e rubricar, e bater no carimbo no verso das folhas, né, dizendo em branco. Esse servidor não existe mais. Essa tarefa não existe mais. E assim, várias atividades no mundo deixaram de existir. Né? Nós não encontramos mais alfaiates
em qualquer lugar. Nós não encontramos mais certos profissionais. Certas profissões estão desaparecendo, mas outras surgindo. O fato é que esse mundo hoje é o mundo da informação. Eu acredito na adaptabilidade do ser humano e nas mudanças que o próprio ser humano realiza. Então, nós vamos ter desemprego? Vamos ter sim, porque certas profissões ou atividades irão desaparecer, mas outras vão surgir. Então, as gerações futuras serão capazes já de viver nesse mundo. Nós, o que somos de uma geração passada, é que teremos as dificuldades. Mas crendo e tendo fé na adaptabilidade, na inteligência do ser humano, eu sempre acredito numa perspectiva sempre de melhoria, de evolução. Doutor Elvan, a reforma trabalhista alterou e regulamentou diversas normas relacionadas à prestação de serviço. Uma das principais mudanças foi a regulamentação do teletrabalho. Alguns assessores e assistentes já adotaram o home office no nosso tribunal. Na sua opinião, quais as vantagens e desvantagens desse novo modelo remoto de trabalhar? Na própria 12ª Vara do Trabalho, né, da qual eu sou titular, nós temos três servidores que trabalham em outros estados. E eu converso com eles sobre o que eles consideram como vantajoso e o que eles não sentem que é um negativo, né, nessa, né, no teletrabalho. Eles me dizem, e a gente observa isso, né, de um modo geral. Em primeiro lugar, eles podem ter a proximidade com suas famílias. É o que eles mais valorizam, né? Os pais, os irmãos, e principalmente, né, os pais idosos, estarem próximos deles. Isso é um fator de tranquilidade para qualquer pessoa, saber que você pode socorrer os seus entes queridos, estar perto deles nos momentos felizes, nos momentos tristes. Então, é o que todos destacam como algo bom do teletrabalho. A liberdade com o seu tempo, porque eles não têm um horário para cumprir, para ir a um local e permanecer nesse local por horas definidas, mas cumprir determinadas tarefas e apresentarem. Então, cada um se adapta a seu modo de suas atividades durante o dia. Alguns trabalham de dia, outros trabalham à noite, trabalham de manhã e de noite, trabalham de madrugada. Mas o negativo, me testemunham que há, às vezes, a sensação de isolamento. As relações sociais são importantes no trabalho, né? Nós somos seres gregários, então nós gostamos das relações com as pessoas. E o trabalho é uma parte importante da nossa vida, então nós passamos horas e horas no trabalho. Esses são trabalhadores que passam horas e horas sozinhos, né? Então, é um ponto negativo que eles apontam, esse isolamento. E eu me preocupo com isso porque algo que é importante para alguém no trabalho é a sensação de pertencimento a algo maior. É a sensação de integrar alguma coisa. E nós somos uma instituição que tem um perfil, que tem uma qualidade. Então, sentir-se pertencente a essa instituição é algo que também favorece o seu caráter dessa instituição, né, vamos dizer assim, a alma dessa instituição. As instituições foram feitas de pessoas, né? E os trabalhadores remotos, nossos trabalhadores, nossos servidores remotos, eles estão um pouco mais distanciados dessa realidade da instituição, das notícias, da conversa, do encontro, de participar das ações do tribunal. Então, esse isolamento da instituição é algo que eu me preocupo, que a pessoa e o servidor veja só a sua tarefa e não veja onde ele está inserido. Alguns podem sentir ou não essa dificuldade. E eu acredito que é uma realidade de trabalho que também não tem retorno.
ela atende às necessidades modernas do mundo. E facilita grandemente para todo mundo. Nós estamos na nossa instituição, o advogado trabalha remotamente, ele peticiona do seu escritório, ele não vem mais, não precisa vir ao fórum, não precisa viajar para ir a um fórum do interior, né? Então, o teletrabalho é uma realidade do nosso mundo. Agora, nós temos que balancear essas duas coisas. O bem-estar do servidor e aquilo que possa ser negativo. Algo que eu considero como preocupante é não poder acompanhar se as condições ambientais são adequadas. Nós aqui no tribunal temos uma preocupação com o equipamento, com a ergonomia, com o mobiliário, nós temos a ginástica laboral, nós temos a visita de fisioterapeuta, a adequação do equipamento ao servidor, mas o servidor que está sozinho, ele pode ficar um pouco à margem desses cuidados. E às vezes ter uma condição de trabalho que não seria tão saudável quanto o que o tribunal pode e deve proporcionar. Essas são as minhas preocupações. Como o senhor vê o cumprimento das metas pelo CNJ e CSJT para o TRT 18? Eu acho que nossas administrações, a corregedoria e a presidência do tribunal, não só nessa gestão, mas nas outras, têm tido uma virtude. Eles têm a obrigação, o dever de ofício, de fazer cumprir as resoluções, as determinações desses conselhos superiores. Mas a corregedoria e a presidência do nosso tribunal incentivam e colocam as metas, mas eles têm a percepção humana de que as metas devem ser o resultado de uma condição de trabalho. Seria contraproducente exigir metas e não dar condições. Exigir dados estatísticos, mas não ter material humano, equipamentos, estrutura física que possa permitir isso. Então, no nosso tribunal, eu acho que ele tem alcançado o cumprimento dessas metas e tido bons resultados, como, né, nós podemos constatar, até pela concessão neste ano, né, do selo ouro pelo Conselho Nacional de Justiça, é que o tribunal tem buscado o cumprimento dessas metas ainda olhando o lado humano, não fazendo de servidores e de magistrados máquinas ou engrenagens que não têm sensibilidades e necessidades. Eu particularmente sinto isso. As metas estão para nós como um alvo a alcançar, e não um fim em si mesmos. Então, eu penso que essa é a virtude. De outro lado, essas metas, criadas já há alguns anos, também são necessárias para a sociedade. A sociedade tem que ter como medir a eficiência de seus órgãos. Na verdade, esse sistema de metas deveria existir para muitas instituições, que o cidadão, o contribuinte, não tem como apurar e ver a eficiência delas. Então, quando nós estabelecemos e cumprimos metas, nós também estamos mostrando ao cidadão, ó, essa instituição usa os seus recursos nesta quantidade e obtém estes resultados. Então, o cidadão e o contribuinte têm o direito de acompanhar o funcionamento das suas instituições. Então, por esse lado, as metas do CNJ e também do CSJT têm sido encaradas como positivas. Negativas serão quando elas, em si, forem a finalidade e forem buscadas de forma inflexível e também com pouca consideração à figura do ser humano. O nosso tribunal está sempre em expansão. A cada gestão ele cresce mais. Acredita-se que o que faz um tribunal de ponta advém da continuidade administrativa e da preparação de nossos magistrados e servidores. Você concorda com essa afirmativa? Ou mais ainda, apontaria outros fatores? Não, eu tenho comigo que exatamente isso que faz a qualidade de qualquer instituição. O nosso tribunal tem primado por isso. Sucessivas administrações foram consequentes, foram responsáveis, dando prosseguimento a boas práticas, não fazendo o que às vezes corriqueiramente se observa em outras esferas, que é o desfazer o que se foi feito, para tentar algo novo, diferente, e principalmente para se apropriar
daquela realização como algo para ser envaidecidamente exibido. Então, muitas administrações, seguidas administrações, foram sempre responsáveis e dando esse foco, né, na profissionalização do quadro de servidores, na medida do possível, mantendo o quadro de servidores e de magistrados sempre completo ou próximo de estar completo, sendo que agora a situação se tornou um pouco mais difícil disso ser realizado, né? Então, as virtudes do nosso tribunal são exatamente essas. Profissionalização do seu quadro de pessoal. Isso é algo que eu vi acontecer, né? De servidores que estavam na Justiça do Trabalho, mas não tinham qualificação, porque era o início, porque não havia concursos, né? Porque o tribunal tinha que funcionar com aquilo que era possível de material, não material, né, mas de recursos humanos, como, por exemplo, em varas do interior. Não havia servidores em varas do interior que fossem servidores concursados, se utilizava de servidores de prefeitura, servidores do Estado, e que tinham outra formação. Às vezes nem formação em direito ou nem formação superior tinham. Mas isso era de, né, década de 80, começo da década de 90, e o tribunal veio... Então, o que eu mais saliento nas administrações foi essa seguida profissionalização e também a capacitação. A escola judicial para os magistrados, os vários e vários cursos de formação para os servidores. Então, sempre em busca de aperfeiçoamento. Então, isso tem que ser uma constante, uma meta para as administrações. A capacitação. E ainda mais na situação que nós conversamos há pouco da redução do quadro de pessoal. Se o pessoal remanescente não for mais capacitado, os claros e a falta de pessoal vão pesar muito. Excelência, você foi presidente da Associação dos Magistrados da 18ª Região no biênio 2009-2011. Poderia compartilhar conosco como foi aquela experiência? A minha experiência na presidência da nossa associação foi muito marcante para mim, porque houve muitas dificuldades. E nós vivemos um período de certas situações que tivemos que intermediar e viver, né? Eu considero assim que a primeira situação foi que ainda não se tinha, até no começo da minha gestão, aquela clareza de que a nomeação do diretor de secretaria era uma prerrogativa do juiz titular. Ainda se, às vezes, a indicação do juiz titular não era atendida, ou não era facilmente atendida. Então, houve algumas situações vividas nisso. Isso se tornou claro, se tornou o normal e o saudável para a administração, que aquele principal auxiliar do juiz tenha com ele total afinidade. Nesse período, temos alguns avanços, como, por exemplo, na gestão do desembargador Gentil, avanços buscados pela associação e compartilhados com a administração, sem dúvida. A própria administração teve muita iniciativa. Começamos a ter disponibilização de assistentes para os juízes. Os juízes, até então, nem todos, ou muito poucos, tinham algum servidor que atendia ao juiz exclusivamente para minutar decisões, sentenças, e prestar uma assessoria exclusiva ao juiz. Todos eram servidores da vara, né? Trabalhavam em atividades na vara e havia o assistente para despacho, mas não para o juiz. Passou a ter, a partir de cerca de 2009, isso se tornou também algo normal. A atividade associativa, ela exigia a presença do presidente da associação maior junto aos associados. E eu vivi a transição de que a liberação do juiz da jurisdição também não era algo garantido e certo. Não acontecia
sempre, do presidente da associação ser liberado da atividade judicial para se dedicar à associação. Então, parte do meu mandato, eu permaneci atuando como juiz e atuando na associação, que criou dificuldades pessoais muito grandes. Mas depois nós obtivemos essa liberação, e isso se tornou também, de lá para cá, uma regra, foi regulamentado também pelos conselhos superiores. Considerando todos esses 31 anos de prestação de serviço à instituição, o que lhe vem à mente? O que me vem à mente é a sensação de que eu sou uma pessoa privilegiada, porque eu pude... Acho que a maioria das pessoas não consegue viver isto, unir o trabalho com o sonho. Então, eu realizo na magistratura uma aspiração da juventude, um sonho e um ideal que eu tive. Então, eu pude concretizar isso. E, principalmente, concretizar a magistratura dentro de uma instituição pela qual eu tenho uma grande sensação de pertencimento. Né? Uma instituição da qual fazer parte me traz honra. Então, acho que também isso, às vezes, não é muito frequente nas pessoas. Sentido que onde elas estão... o lugar ou a instituição não é uma instituição que possa engrandecer as outras pessoas. E eu sinto assim, como uma pessoa que está numa instituição que existe por um motivo nobre e para realizar coisas boas, né? Para atender demandas importantes das pessoas. Então, essa sensação de que eu estou fazendo pessoalmente algo que eu sonhei, e que eu estou numa instituição valiosa socialmente, é algo que me dá muita satisfação. Enquanto magistrado, poderia compartilhar quais os fatos mais marcantes da sua carreira na Justiça Trabalhista? Como juiz, naturalmente, esses 22 anos, eu lidei com milhares de causas, milhares de pessoas, advogados, partes, testemunhas, peritos, auxiliares, servidores. Eu lidei com muitas situações. Mas, como magistrado, um momento assim que eu imediatamente recordo como marcante foi pouco depois da emenda constitucional que ampliou a nossa competência para o julgamento das causas de acidente de trabalho, como eu disse para você ainda há pouco, que entrou na minha sala de audiência um trabalhador que havia sido queimado por choque elétrico. E era um homem muito, muito bem articulado, que falava bem e que tinha, se via que era um homem com alguma beleza física. E que ele tinha parte esquerda do corpo e ainda coberta de escaras, né? Então, foi a situação assim, quando eu vi assim, um drama muito grande, irreparável, estava além da minha capacidade de dar qualquer solução. Porque nada podia ser restaurado na vida daquela pessoa. O que ele buscava era uma reparação material, uma indenização, mas aquele ser humano ele tinha definitivamente perdido um dom, que é a sua integridade. Aquilo me marcou muito, porque é um homem articulado, com certa beleza física, e que, por uma situação de negligência, de falta de mínimas consideração por questões de segurança, ou seja, até de respeito ao ser humano, ele teve a sua situação de vida tragicamente transformada. Então, isso, para mim, foi aquela audiência que eu terminei com uma sensação dolorida dentro de mim. E sabendo que eu não podia fazer nada de real para a melhoria da vida daquela pessoa. Então, o que diz respeito a uma indenização pecuniária, não é a solução para aquele drama. Então, isso foi uma sensação de tristeza e de impotência. Saber que também, dentro da minha atividade, há muitas limitações.
e que o juiz, na verdade, pode muito pouco diante de certas realidades. Que mensagem gostaria de deixar registrada para aqueles que futuramente terão acesso a esse depoimento? Eu acredito que o Brasil, que todo o país, ele progride na medida em que suas instituições são dignas de respeito. Se o Congresso Nacional se torna uma instituição digna de respeito, se a magistratura permanece e preserva a sua respeitabilidade, se a Ordem dos Advogados do Brasil também preserva e aumenta a sua respeitabilidade, pela responsabilidade dos indivíduos que fazem parte dessas instituições, o Brasil e qualquer país progride, principalmente em termos sociais e de cultura. Então, o que eu espero é que cada pessoa, cada integrante deste tribunal e de outras instituições como o nosso tribunal, tenha em vista isso, a contribuição pessoal que eu posso dar para o aprimoramento da minha instituição. E que essa o aprimoramento dessa instituição e de todas as outras, pelo esforço, pelo individual, é o que faz fazer o nosso país progredir. Não há progresso como nação se nós não dermos, como indivíduo, uma contribuição para cada instituição que a gente esteja. A empresa, né? Se uma empresa se torna produtiva, mas também cumpridora de suas responsabilidades sociais e do seu dever perante a sociedade, essa empresa se torna um elemento de bem e de crescimento para a sociedade. Então, eu penso assim, ninguém pode pensar que a nação vai progredir pelos outros. A nação vai progredir a partir de cada um. Então, a nossa contribuição começa onde nós estamos. E eu estou atualmente na Justiça do Trabalho. Então, eu tenho que pensar que a minha conduta e a minha atividade tem que dignificar a instituição onde eu estou. E também a instituição vai me dignificar como parte dela. Então, essa é a mensagem que eu acho que nós temos que ter. Que uma sociedade não progride se as suas instituições não progredirem. Excelência, que palavra você gostaria de deixar registrado para um magistrado que está iniciando a carreira na área trabalhista hoje? Que tenha certeza da sua vocação. Porque a magistratura não é uma atividade fácil, nem é uma atividade isenta de responsabilidades. Ao contrário, ela tem muitas responsabilidades. E a vocação é a identificação daquilo que se faz com aquilo que é o ideal de vida para cada um. Se eu me identifico, se meus ideais de vida se coincidem com aquilo que eu faço, eu sou uma pessoa feliz no trabalho. Então, eu penso que se a pessoa tem certeza de sua vocação, ela primeiro vai ser feliz individualmente. Segundo, ela vai ser responsável pelo aquilo que ela faz como profissional. Ela terá cuidado, ela terá valoração por aquilo que faz e ela terá, consequentemente, satisfação naquilo que faz. Se a pessoa, por ilusão, por idealizações da juventude, busca a magistratura sem ter certeza disso, ele pode, na verdade, encontrar uma experiência muito desgastante e árida, que às vezes é até motivo não de sua realização, mas de sua insatisfação contínua. Quem é Elvan Domingos Prego, na opinião de Elvan Domingos Prego? Como pessoa, eu sou Elvan Domingos Prego, é uma pessoa que tem um coração de quatro partes: seus filhos, sua esposa, seus pais e sua profissão. Eu amo o que eu faço, eu amo aqueles que estão na minha vida de forma indelével e eternamente ligados. Eu amo a minha família. Então, eu sou a pessoa que coloca em primeiro lugar os valores da família como lugar onde, por algum motivo superior, eu fui colocado para estar. Eu acredito que as pessoas que nasceram de mim nasceram por um motivo.
e o que eu tenho uma grande, imensa responsabilidade existencial frente a elas. E que eu busco, por isso, com aquilo que eu faço como pessoa e como profissional, ser exemplo para os meus filhos. Então, se eu posso me definir, é com a pessoa que pensa que a vida tem uma razão de ser, que eu não sei qual é, mas que eu estou eternamente buscando compreender. Então, essa acho que essa é o que me define. Alguém que está buscando ser bom e melhor, mesmo sendo muito imperfeito. Eu deixei de fazer alguma pergunta para você que você gostaria que fizesse? Eu queria falar, só a título de história, falar uma coisa da época que eu fui oficial de justiça. As experiências, a gente se forma, se engrandece a partir das experiências que vive, né? E eu tive duas experiências como oficial de justiça que me marcaram indelevelmente. E que me causaram muito conflito interior. Na época, a Justiça do Trabalho, a Justiça de um modo geral, podia decretar a prisão de depositários infiéis. Ou seja, um bem era penhorado e era colocado sob responsabilidade de uma pessoa. Se essa pessoa não entregasse o bem, esse bem se perdesse, ela era responsabilizada, podendo inclusive ser presa. Isso é uma situação que não existe mais, a prisão do depositário infiel. Mas na época em que eu fui oficial de justiça, havia a prisão do depositário infiel, e eu tive a infelicidade de cumprir dois mandados de prisão. Um aconteceu que a depositária era uma proprietária de um restaurante que quebrou, que, né, não teve condições, e era uma mulher que vivia sozinha e era mãe de três filhos. E esse mandado, a pena dela foi de um carro, e ela havia vendido esse carro. Então, em vez de guardar o bem, ela se desfez do bem. E a lei determinava a prisão. Então, cumprir esse mandado de prisão foi uma das coisas mais dolorosas para mim. Porque essa situação de uma mulher com três filhos, que na época já não era dona desse restaurante, mas sim uma salgadeira que fazia salgados para vender em bares e outros locais, e teve que ser presa. Então, é aquela sensação de que a lei e a justiça não estavam do mesmo lado. E isso traz conflito interior. Então, como pessoa, primeiro, como servidor, eu cumpri a ordem, e o juiz fez cumprir a lei. Mas, como pessoa, eu tive um conflito muito grande entre o que é justo e o que é legal. Essa é uma primeira experiência. A segunda experiência, também com o mandado de prisão, foi que eu não cumpri. Eu recebi um mandado de prisão, mas tempos depois, alguns dias depois, o mandado foi requisitado de volta. Eu não entendi, nem procurei saber por que o mandado de prisão foi requisitado. Simplesmente eu devolvi porque havia sido solicitado. Dias depois, eu fui na mesma empresa cumprir um mandado de intimação, levar uma intimação ao proprietário dessa empresa. E o proprietário da empresa me disse o seguinte: ah, você era o oficial de justiça que estava com o mandado de prisão contra mim? Eu falei, sim. Ah, o meu advogado disse que você recebeu tanto para não cumprir o mandado de prisão. Eu olhei para ele, o seu advogado disse o quê? Que você, né, diz que eu havia recebido uma propina para não cumprir o mandato de prisão. E aquela foi a situação de maior indignação que eu pude sentir na minha vida, porque eu fui vendido sem saber. Então, são coisas que marcam a vida. Porque quando você tem dignidade, honradez e seriedade, uma coisa como essa é como um tapa na cara, como uma sensação de desonra muito grande, que eu não imaginava que eu podia ter acontecido. E lógico que depois eu tive uma conversa um pouco agressiva com essa pessoa que havia feito isso. Então são duas experiências que eu acho que me marcaram muito como pessoa, me fizeram também ver as questões dos valores humanos. O valor de honradez, de seriedade, de cumprimento, e às vezes quando esses valores faltam. Doutor Elvan,
O que dá sentido à vida? Acho que o que dá sentido à vida é a busca do sentido. Porque se a gente vive automaticamente, de forma rotineira, e apenas cumprindo o dia a dia, o horário, a jornada, o trabalho, a gente vive uma vida sem sentido. Se a gente busca entender a vida, se a gente busca entender por que que eu estou vivendo, por que que eu sou assim, por que que eu tenho meus filhos, por que que o mundo é como é, por que que a humanidade é como é, a gente pode nunca ter as respostas, mas a busca vale a pena. Então, buscar essas respostas, para mim, é o que dá sentido à vida. Mesmo que, às vezes, a gente não encontre essas respostas. Porque o contrário é viver mecanicamente, é viver de forma automática. Automatizada, melhor dizendo. Em nome do TRT18, eu gostaria de lhe agradecer pelos seus valiosos depoimentos. Aí eu que tenho que agradecer, né? E espero ter contribuído, e eu me coloco sempre à disposição para poder colaborar com o registro da nossa memória. Eu posso não ter sido um participante privilegiado dos fatos marcantes da nossa história, mas eu tenho algo da experiência pessoal, da minha vivência individual, que eu acho que às vezes pode ser valioso para registro e para alguém no futuro poder ouvir e refletir sobre alguma coisa que eu possa ter dito. Obrigado. Pois o senhor pode ter certeza que sua experiência pessoal foram e são, né, muito importantes para a história do tribunal e para os que futuramente terão acesso ao seu depoimento. Obrigado. Vão aprender muito, sabe, o que era o tribunal, o que foi o tribunal. Muito obrigada. Certo.